às vezes eu tenho exatamente o tempo e espaço de memória guardado das composições que faço. E às vezes eu tenho só uma pequena lembrança de quando eu fiz, de como eu fiz. Na verdade, eu tenho certeza que o Baião de Cordas eu compus quando eu estava montando o repertório do álbum Ressonâncias Instrumentais, que eu ia gravar com a orquestra de câmara do SESI. Então eu estava compondo canções, aproveitando os que eu já tinha, compondo canções que eu achasse que poderiam dar dinâmica, né, com as cordas. E eu lembro que compus esse baião para esse momento, numa percepção de que talvez as cordas fizessem um movimento rítmico e tal. E depois o arranjo do Zé Tarcísio Lima, José de Lima comprovou isso, né? Com a orquestra de câmara gravando os movimentos do baião e tal. Assim também se deu com o maracatu, maculelê. Então eu me lembro de ter composto nessa época. E atualmente eu fiz dois, três lançamentos com a orquestra. Tenho tocado um violão que já dá outra atmosfera, né? Então o baião de cordas, o próprio nome já sugere que eu realmente estava pensando já nas cordas. Parte dessa obra do Xenofonte, que é um grande artista do Cariri, que traz à luz ainda mais a obra e a vida do grande Patativa através de uma ficção, é um privilégio, é poder se inserir em algo que me traz muita felicidade, porque é um universo com o qual eu me identifico. Eu tive a oportunidade de conviver com o Patativa em alguns momentos. E foram sempre momentos de aprendizagem, de riqueza, porque o Patativa realmente era um mestre, um mago da cultura. E vivia cotidianamente aquilo que ele traduz e se traduz, que é a própria poesia, né? Então eu tive a oportunidade e a felicidade de conviver com ele. Ganhei até uma quadrinha dele. Um dia que estávamos no Festival de Cultura do Cedro, Semana Universitária do Cedro, idos de 90, 80. E passei a noite brincando, tocando e tal. E outro dia um amigo, Ronaldo Cavalcante, falou para o Patativa, faça um verso pro Pingue, Patativa fez, né? Uma quadrinha que eu guardo com muito afeto. E ele disse o seguinte: Pingo de noite e de dia com a sua inspiração, vive a pingar poesia com o seu violão. Então eu fiquei muito grato a ele. E depois tive a oportunidade e a felicidade de retribuir através de um poema chamado Poeta Sobrenatural. Foi gravado pelo Ricardo Guilherme e ele chegou a ouvir essa gravação. Então, participar desse documentário que envolve esse meu universo afetivo é muito importante e eu fico muito grato.